Sou filho de pai mineiro e mãe baiana de Cachoeira. Mulher preta, mãe, periférica, articuladora social. Sou advogada formada pela Universidade Federal de Pernambuco, na Faculdade de Direito, turma de 1991. Pós-graduada em Direitos Humanos pela Universidade de Paris 10, na França. Muito da minha luta é referência das que vieram antes de mim, inclusive Teresa de Benguela. Construindo luta pela população preta nos espaços de poder do país, através do Frente Favela Brasil e de outras organizações qual faço parte. E minha atuação no movimento negro foi principalmente através do Observatório Negro, organização não governamental que atuou principalmente na primeira década dos anos 2000, na defesa dos direitos da população negra, na defesa dos direitos da mulher negra. Essa ancestralidade de minha mãe me conduz a passos que vêm de muito longe para, com outras pessoas, transformar a sociedade em que vivemos numa sociedade de iguais oportunidades. E, ao mesmo tempo, me remete à espiritualidade ancestral de matriz africana para que a luta por liberdade, dignidade e iguais oportunidades seja algo que esteja na nossa vida, na vida de todos e de todas. Ministério Público de Pernambuco, conectado com a inclusão.